Uma idosa de 61 anos, moradora de Limeira, interior paulista, conseguiu avisar a Guarda Civil Municipal da invasão de seu filho na sua própria casa. A idosa tem medida protetiva desde 2018 contra o filho e temia ser agredida. Ela conseguiu mandar pelo WhatsApp parte de um áudio da discussão que ocorria com o filho, que estava na casa mesmo impedido de se aproximar pela ordem judicial. A GCM foi até o endereço, conseguiu deter o rapaz, que ainda resistiu à abordagem. O GCM Sord explicou como é que foi a detenção do investigado. Foi nos passado via rádio pela 689, a viatura do Maria da Penha, que um indivíduo que há contra ele medida protetiva teria invadido a residência da sua mãe e estaria no local agredindo a mesma. Fomos até o local, chegamos lá, primeira viatura chegar no local. A vítima demorou um pouco aí que abriu o portão, porque o indivíduo estava impedindo. No que ela abriu o portão, fomos tentar detê-lo, ele já veio para cima aí com chutes, socos, pontapés. Foi necessário aí usar aí de meios para contê-lo. Aonde com a chegada de uma outra viatura no apoio, conseguimos aí deter o indivíduo. Foi lesionado aí nessa situação dois guardas. E ele também ficou aí um pouco lesionado aí devido à luta corporal que houve no local. O rapaz foi apresentado na Delegacia de Defesa da Mulher, que irá seguir com os procedimentos de polícia judiciária. As imagens são de Wagner Morente.